Olá, querido povo de Deus, agora nós vamos começar a novena perpétua do Senhor das Santas Chagas, nas suas chagas dolorosas e gloriosas. É o primeiro dia. E no primeiro dia eu te pergunto, qual a intenção que você quer colocar hoje? Que você vai rezar hoje e os 9 dias da novena. Você escreva num papelzinho, coloca diante de você. E quer dividir conosco? Ligue agora, 0 operadora 41 3221 6060, dígito 1. Partilhe conosco. Filhos queridos, vamos juntos com muita fé, com muita convicção para o primeiro dia deste novenário das Santas Chagas de Nosso Senhor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste elevado na cruz, para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas, coloco as minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco a minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, o mandando tocar em vosso lado aberto, o curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé. Ó Jesus, pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Amém. Queridos filhos e filhas, eu os convido a ver e ouvir esse testemunho que tanto nos edifica. Eu sou Vera Rezadori, da paróquia Nossa Senhora Auxiliadora de Amambai, Mato Grosso do Sul. Sempre pedi a Jesus pelas crianças. Há 1 ano atrás, nasceu a minha netinha Eduarda. Foi constatado pela pediatra com hidrocefalia. Então nos reunimos e pedimos muito a Jesus das Santas Chagas. Pelo primeiro milagre, tem um neto de 8 anos, intercessor junto com a gente. E já tivemos a resposta de Jesus. Eduarda nada tinha. Jesus veio e me disse: filha, uma nova intercessora junto a você pela sua família. Sua outra neta estará junto com vocês, pela intercessão de nossas crianças. Graça recebida, graça testemunhada. Toca o sino, sacristão. A devoção das Santas Chagas faz parte da obra Evangelizar é Preciso e é nosso carisma. Por isso, veja este material. Por mais longe que a gente tenha chegado, por maior que seja o que conquistamos ou construímos, nada se compara ao sacrifício de Cristo por nós na cruz. Reconhecer a grandeza desse gesto é um dom divino dado a nós. E é por isso que o sacrifício de Cristo, representado na devoção a Jesus das Santas Chagas, junto da intercessão a Nossa Senhora do Carmo, a São José e a São Pio de Pietrelcina, é um dos carismas da obra Evangelizar. Estamos edificados neste amor. Estamos edificados perante as santas chagas de Cristo. Evangelizar é preciso. E vamos agora à bênção da casa. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe, que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos e que o seu poder haja em toda parte. Tudo o que se encontra nesta casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu os aguardo amanhã, de novena em novena, graças e bênçãos são derramadas.